sou Alexandra Moura, sou designer de moda há 20 anos e este ano fui desafiada pela Caráter para vestir 12 new faces e foi um desafio altamente surpreendente. Inicialmente eu recebi as imagens de cada manequim e o tema, o conceito era invertermos um bocadinho as regras. Então o que eu tentei através da nossa coleção foi interpretar e de alguma forma dar uma certa disrupção a cada um dos manequins, mas sem nunca lhes tirar também o que é o ADN deles, o que é a personalidade deles. Olá a todos, eu sou o Dino Alves, criador de moda, e fui convidado pela Caráter para fazer a imagem de 12 manequins concorrentes ao Caráter Model Tour deste ano. Eu sempre gostei muito de me rodear de pessoas novas, de novos valores, novos talentos, e inspiram-me sempre muito e tem sido uma experiência muito boa. Estou a adorar esta experiência, nunca tive nada assim parecido, mas estou a conhecer pessoas espetaculares, a aprender coisas que nem sabia que existiam e está a ser sem dúvida uma experiência inesquecível. A minha primeira sessão fotográfica. Estou a adorar toda esta experiência. Senti-me que me podia expressar de qualquer maneira, sentir-me livre. Hoje é o shooting day, já fiz um look e agora vou fazer o segundo look para o designer Dino Alves. Estou muito entusiasmada, estou a aprender bastante nesta jornada e quero muito explorar aquilo que consigo fazer à frente da câmara. Foi a minha primeira vez, foi uma grande experiência, foi inesquecível e acho que vou levar isto para a vida. Me estou a divertir muito, estou a gostar muito de estar aqui e aprendo mais sobre a moda e seus princípios. No momento, acabei de fazer as fotos. Está sendo uma experiência incrível, realmente muito emocionante, nada do que eu esperava. Algo surreal, meu primeiro trabalho profissional e eu estou muito feliz. Eu fiquei agradavelmente surpresa e muito feliz com o resultado. Eu vi pessoas com uma carga muito internacional, que é uma coisa que eu trabalho muito, a parte internacional, portanto eu senti que a roupa esteve completamente à altura deles e eles à altura da roupa. E só posso dizer que foi um dia excepcional e maravilhoso ter percebido os talentos que vêm aqui e o quanto eu acreditei neles.